Pô, tô atrasadão pro churrasco. Com esse look? Jamais, né, querido? O carnaval já passou há muito tempo e o look Agostinho Carrara já está fora de moda. Para, né, querido? Esse look não está aquele look arrasante. E sim, cafona. Volte agora pra trocar, porque isso aí é suicídio social. Pô, tô atrasado pro churrasco. Aí você já vê uma diferença no look total. Uma coisa muito monocromática. A combinação de cores dá união ao look mais saudável. O rosa da bermuda está combinando com as flores da camisa. O fundo preto, ele dá mais destaque também à bermuda e ao sapato. E detalhe, o tênis é uma coisa bem esportiva. E você acha que não pode combinar, mas combina sim. Basta você ter muita personalidade em mostrar ao mundo o seu estilo. Olá, eu sou a Eleni Bernelope. E hoje aqui no blog Viver a Vida, vou dar dicas para você sair para cada ocasião do dia a dia com uma peça coringa. Você pode estar acostumada com aquele rótulo ou social. Mas hoje em dia a moda está muito moderna. Blazers e saias sociais estão no passado. Você pode abusar da moda contemporânea que eu tenho certeza que está dentro do seu closet. Na cidade na qual eu vivo é uma cidade muito quente. E para fugir do calor eu opto por cores mais claras. Podemos usar este look de cor clara que está numa coisa minimalística e monocromática. E no look de trabalho para homens, optamos por colocar esse blazer de cor cinza. Como o look está todo no mesmo tom, o blazer veio para dar uma quebrada no padrão. Saindo do trabalho, você lembra que tem uma social com as amigas. E você não quer ir com aquele look conservador do trabalho. Então você pode optar por colocar umas coisas mais leves, como um short, jeans, um short de couro. Olha esse que eu estou usando. É um short de couro que, deixa eu contar uma coisa pra vocês, é o meu coringa. Eu uso ele para qualquer ocasião. Desde o almoço com as amigas a uma baladinha muito legal. E falando em balada, você pode acrescentar mais uma peça em cima deste look. Aliás, estamos falando de looks coringas. E uma roupa que você usou na tarde, você pode usar na noite também. Basta você saber explorar sua criatividade. Optei por colocar esta jaqueta, que é uma coisa dark. E dark combina com a noite e combina comigo também, porque eu sou dark. No look social para homens, optamos por esse traje, nada basiquinho, uma coisa bem blogueirinha. Então vestimos o Manuel com uma jardineira conhecida como macacão jeans, uma camisa de algodão cor cinza e um pequeno acessório para chamar um pouquinho de atenção, uma informaçãozinha de moda básica, uma gravatinha borboleta. E essas foram as dicas de como usar o look coringa no nosso dia a dia. Não é mesmo, Manuel? Claro! Às vezes, várias roupas que você tem em casa podem se transformar em looks extraordinários para o seu dia a dia. E se você gostou, não esqueça de se inscrever aqui embaixo, dar o seu comentário e dar muitos likes, porque a gente precisa para o nosso canal crescer. Ajuda que você vai ter um lugarzinho no céu. Beijo, até a próxima!